chupete pra trocar, pra trocar. Mete o macho e sobe o morro pra trocar, pra trocar. Entra na ave e colete pra trocar. Eu te bato, passei do freestyle, na moral. Capando com a sua rima que cê perde perante o instrumental. Tá com um boné do Brasil, Neandertal. Cê se perde porque eu tô na seleção natural. Mas esse aqui é do Timão, bro. Mas é Brasil, só pra cê ver o que o Timão virou. É claro, porque eu represento mais que o Penta. Porque quando meu time chega, o bonde peita e não aguenta. Falou de Timão, agora esse é a manha. Então sou tipo Sócrates, o gol é de calcanha. Aí. Se você quer Timão, agora nada tá arrumando. Você tá na frustração, cê não é MC. Sua fuga é das galinhas, então sua granja não é comari. Você não deixa, é o Sidoca que fez acupuntura nas bochechas. Sinceramente, mano, hoje não, é a cultura. Porque quando eu rimo, represento a cultura. Mas já que o papo é granja, não é MCs. Hoje eu derrubo Golias, Davi Luiz. Na Bíblia, porque na vida real ele joga só na seleção. Mas a gente já conhece esse final. Que Davi Luiz se faz grande, mas no final é um grande chorão. Falou de granja até com Mari. Tá tirando, cê vai ter que fazer free. Porque eu vou provar que eu sou sacana. Renanzinho é granja com Maria, é granja com marihuana. Olha a foto aí, cara. Aí, só que quem ganha a Copa é outro tipo, esse é só fã. Você fica no choro e quem ganha a Copa é granja marihuana. Ele vai perder, ele é o Davi Luiz. Mas não esquece que até Hitler queria ver o povo feliz. Vestindo meu voto. Sem maldade, muito burros para essa batalha. Mas cheio de Renanzinho faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Big Mike e Apollo faz muito barulho. Pra confirmar, levanta uma mão só pro Shade e pro Renanzinho. Ah, o Shade. O Shade tá. Meu Deus. É isso, abaixou. Levanta uma mão só pro Big Mike e pro Apollo. Vai ter que contar, vai ter que contar. É isso, segura pro Big Mike e pro Apollo. Segura, Big Mike e Apollo aqui. Já contando assim na primeira fase. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 36, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59
Pode ir pá. Pode ir pá. Cheio de cheio. Espera o beat voltar pra ficar certinho. Aí. Aí. Tem a cheia de raiva, a cheia de ódio. É seleção, o papo, a zima que é paterna. Preparar que eu tô cheio de ódio. Sou Pepe Bernard, quebro alegria nas pernas. Hoje não vai dar pra você. Falei de Hitler, você é a suástica. Só que não vai ganhar dos meus versos. Só se eu mandar dois e a suástica. Aí, cê tá ligado, cê não manda nada. Faço freestyle e você percebeu. Encaixando no beat, cê perde a parada. Hitler queria ver o povo feliz. Por isso mesmo, sua rima é manjada. Queria ver o povo feliz, só que deixou essa terra arrasada. Arrasada como fazer o destino à seletiva. Mas é como você falou de Hitler, até porque felicidade é perspectiva. Já que você tem ódio, eu vou te dizer uma coisa que é até verdade. Ódio contra a raiva pode ser, porque o ódio no fim da tristeza e a raiva da vontade. Raiva, ele tem ódio. Vou ter que agora já tá te batendo. Cê tá ligado, o Renan tá no pódio. Truta, sabe por quê? Que o bagulho eu vou ter que explicar. Você tem raiva, ele tem ódio. Eu sou um poeta e aprendi a amar. Ele é um poeta, ele é um poeta. É Cássia Heller, você aprendeu a se amar. Só que vocês esqueceu que o tempo é do Bolsonaro. Hoje em dia os poetas aprendem a se armar. Aí que funciona a fita. Sabe, né, meu mano, que agora a sua pessoa tá pega. Na verdade é o Hitler, é o menino do pijama listrado. Ganhou o primeiro que deu zebra. Sem maldade, você tá ligado que eu faço freestyle e eu falo pra tu. Eles esquecem menino de pijama listrado falando que homem usa azul. Mas calma que eu chego matando. Cê tá ligado, rimando é o improvisado. Você não vai chegar na outra fase. Pijama listrado, cê não chega do outro lado. Ei, pijama listrado, cê precisa falar um filme pra você relatar, afinal das contas você não tava lá e o que você assiste é só um longa-metragem pra você chorar. Até da minha raiva, olha, não me contento, mas se você fala de raiva, raiva é pouco pra o que eu guardo aqui dentro. Já quer se armar, isso que eu faço, tá ligado, né, Apolo? Vou te batendo, já sigo o compasso, vou te mostrando. E agora que eu tô rimando, o Apolo já tomou no cu. Você fala mesmo que quer se armar, eu sou o Arsenal, o artilheiro, tá presente, sou o Giru. Terceiro! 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 Renanzinho, Big Mike. Aí, levanta a mão geral, sem maldade. Aí, levanta a mão todo mundo, deixa eu puxar o grito na humildade. Aí, ei, ei, e só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você veio pra bater ou você veio pra apanhar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai, uou, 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 uou. É meu pique, é meu pique. Você escolheu seu Giru francês, mas o tempo dele foi. Pois é, rima clichê igual feijão com arroz. Truta, cê não entende que quando tem defesa, ataque no pois. Cê é Giru, eu sou Thierry na época do O2. Até de feijão com arroz. Você é ele na época do O2. E aí, como que eu faço nessa gacidade? Feijão com arroz, eu sou simples, mas eu mato à vontade. Mas pergunta que brasileiro não quer ter carne pra devorar. E aí, o que você faz? Você veio pra ser drástico, cansei de ser clichê e dá só o simples e o básico. Eu sou insano, tem que te bater, agora eu sou profano. Eu quis colocar carne até na minha mesa, mas de tanta maconha eu escolhi ser um vegano. É o que você escolheu ou o que eles estão te dando? Afinal, brasileiro come carne à época de FHC! Tá ligado, né, filhão? Eu vegano com planta, e você? Carne com papelão? Em época de Haddad, preferi ser vegetariano. Eu vegano com planta, mais ou menos eu sei do que falo. Eu carne com papelão, você com carne de cavalo. Com bosta de cavalo. A bicada que você pega na biqueira é prensada. Cê tá ligado como eu faço? Vou ter que te bater, já sigo no compasso. Falo até de cavalo, no rap é que eu te espanco. Renan, mais quebrado é no balão com a garrafa de cavalo branco. Olha a verdade, rapaziada! Aí, porta de rimas, quem
dentro das rimas de Big Mike faz muito barulho. Dentro das rimas de Renanzinho faz muito barulho. Quarto em família. Quarto round. É questão. Aê, Bigão, quarto round. Pra confirmar, barulhos para Big Mike. Barulhos para Renanzinho. Uma mão só para Big Mike, uma mão só. Meu Deus! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,54, mãos para Big Mike. Uma mão só para Renanzinho. Contei, abaixou, família. Lançou a braba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, é isso.